Olá pessoal, eu e a Ana Lu viemos mostrar pra vocês a nossa árvore de Natal que estávamos eu e a Ana Lu aqui montando. Tentei gravar um vídeo, mas não tem como porque eu estou sozinha. E não tem como eu gravar um vídeo mexendo com a Ana Lu e montando a nossa árvore de Natal que está ficando muito linda, né Ana Lu? É isso mesmo, meninas. Olha como tá bonita nossa árvore de Natal. Olha a bolinha na minha mão. Ai, tem um bichinho aqui em mim, gente. Ai, ai, ai. Tinha um besourrinho em mim. Olha a boinha aqui na minha mãozinha. É, gente, olha como a Ana Lu está linda com esse vestidão. Aí eu fiz chuquinhas com esses lacinhos. E a nossa árvore está ficando muito linda, gente. Olha, tem até a minha filhadinha aqui. Bonequinhos, anjinhos, Papai Noel doidinho, ele de ponta cabeça, mais anjinho aqui. Temos também Papai Papai Noel, bonequinhos de neve, outro Papai Noelzinho ali. Temos aqui também, ó, pra colocar na mesinha, coração com sininho. Temos o bonequinho de neve ali, o Papai Noelzinho enfiado lá no meio, outro Papai Noel aqui. E tá ficando muito legal, né, Ana Lu? É isso mesmo, meninas. Tá ficando muito legal. E eu vou colocar essa boinha também na árvore. A mamãe vai me ajudar, porque eu não sei colocar a boinha na árvore ainda. Mas aí a mamãe vai me ajudar. Isso mesmo, meninas. A gente vai colocar a árvore ali, ó. Aqui nessa mesinha. E vocês vão poder ver como vai ficar lindo. Não é mesmo, Ana Lu? É isso mesmo. Isso vai ficar muito lindo. Muito lindo, meninas. Lindo demais. Então, Ana Lu, vamos levar a árvore lá na mesinha e mostrar pras meninas e pros meninos. E já voltamos. E assim ficou a nossa árvore de Natal, meninas. Esse ano a gente não pôde comprar uma árvore grande, porque o Chico não deixa a árvore parar no chão. Ano passado, ele e o Bento estragou a nossa árvore, que a gente tinha de quase 2 metros. Então, esse ano a gente ficou com uma árvore pequenininha que a vovó deu pra gente. E a Ana Lu tá aqui, ó, toda encantada com a árvore, né, filha? É verdade, a nossa árvore ficou muito bonita, mamãe. E o Papai Noel vai trazer presente pra mim, mamãe, colocar aqui na nossa árvore? Vai sim, porque esses dois presentinhos que tá aqui é do Chico e da Pretinha. Porque o Papai Noel ainda vai trazer o presente da Ana Lu, gente. E agora eu vou mostrar pra vocês direitinho como ficou linda a nossa árvore de Natal, né, Ana Lu? Muito carinho, muita atenção, muito
Obrigada.